Olá, sejam bem-vindos ao Consumidor em Pauta. Eu sou o João Custódio e apresento o programa juntamente com o nosso mestre, ícone da comunicação gaúcha, João Carlos Machado Filho. Lembrando, você que nos assiste, que o programa é de utilidade pública, com muita prestação de serviço. Então, se você tem alguma dúvida sobre as diversas áreas do direito e empreendedorismo, mande a sua pergunta para nós no nosso WhatsApp, que aparece na tela dd 51 985 946 773. Ou pode mandar por e-mail também, consumidorimpauta.tvere.com.br. E o assunto de hoje é um assunto que muitas pessoas têm muitas dúvidas, que é sobre direito previdenciário. O que a gente precisa saber para se aposentar e quais são os nossos direitos. E quem está conosco aqui hoje é a doutora Luciana Souza. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Então já vamos para as perguntas que chegaram aqui no programa. E a nossa primeira pergunta é de uma telespectadora anônima. E ela fala o seguinte, sou muito fã deste programa, muito obrigado. Gostaria de saber se tem algum tipo de aposentadoria para mim. Tenho alguns anos de contribuição, trabalhei em um hospital, paguei carnê e tenho um tempo de bloco agrícola, mas não fecha 15 anos. Sou cardiopata severa, vários infartos, três pontes de safena e tenho 69 anos. É. Então, anos. Uh, bom, seria um caso de aposentadoria híbrida, ou seja, quando se mistura tempo urbano com o tempo rural. Isso é possível fazer, então o tempo de agricultura que ela tem pode ser somado ao tempo urbano para fins de aposentadoria porém tem que completar os 15 anos, então a carência né, mínima de 15 anos de, de contribuição ela precisa cumprir porque a idade ela já tem. Então, para fins de uma aposentadoria por idade, no caso das mulheres se exige 62 anos e dos homens 65 anos. E no caso dela, como ela refere ainda a ter algumas doenças também é possível analisar a possibilidade de um benefício por incapacidade. Então, por exemplo, se ela já tiver cumprido a carência de 12 meses, no momento em que ela passou a ficar impossibilitada de trabalhar, também é possível, então, pedir um benefício por incapacidade. Aí ela apresenta os documentos ao INSS, pode ser feita uma perícia médica para averiguar tanto a incapacidade para o trabalho e também a data de início dessa incapacidade, para ver se na época ela estava contribuindo para o INSS e já tinha carência. Ah, então, é, tem essa possibilidade, se ela. Como já deve fazer tempo né, que ela tem esse problema, é porque. Já teve vários infartos, três pontos de safena, pode ser que seja algo já que tenha bastante tempo. É, se for, por exemplo, alguma doença que ela já tivesse antes de começar a contribuir para o INSS, aí é diferente. Aí ela não se enquadraria nos requisitos para um benefício por incapacidade. É, então, sempre é bom procurar um especialista para ver uma alternativa. Claro que aqui a gente não tem todas as informações, né, mas algumas informações preliminares a doutora Luciana já está, consegue dar uma opinião aqui, mas sempre é importante procurar um especialista para uma conversa aí de. Um bom tempo para pegar mais informações, né, Torre? Sim, para saber todos os detalhes da vida dela, tanto da vida contributiva quanto todos os detalhes da doença. E realmente, às vezes, a pessoa tem uma doença, mas pode trabalhar, ou às vezes não. Então, o importante não é somente ter uma doença, mas sim verificar a incapacidade para o trabalho. Muito bem. Bom, temos aqui a pergunta do telespectador Wilson. Ele fala o seguinte: minha esposa foi aposentada por com 63 anos e um pouco mais de 24 anos de contribuição, 105 anos como regência de classe e o restante com contagem comum. Não concordando com o valor apresentado pelo INSS, no valor de um pouco mais de R$ 2.000, entrei com recurso junto ao INSS em setembro de 2021. Este ano, em setembro, fui informado que houve uma correção no valor anterior, Agora passando a quase R$ 2.500. Gostaria de saber se a expo, minha esposa tem direito a receber essas diferenças dessas correções retroativas. Uhum. É, o próprio INSS, então, já reconheceu o direito à revisão do benefício. Normalmente, o que acontece? O INSS acaba pagando os atrasados somente a partir da data do pedido de revisão. Uh, isso é muito comum, e nesses casos é necessário então buscar judicialmente esses atrasados que não foram pagos. Só que é importante também ele ficar atento ao prazo de prescrição. Então, existe uma prescrição de cinco anos para buscar essas diferenças vencidas, e esse prazo ele fica suspenso durante a tramitação do processo administrativo. Então, seja em caso de recurso administrativo ou de pedido de revisão após a concessão. Então, enquanto o INSS estiver ali demorando para analisar o pedido, durante esse período não corre o prazo prescricional. Então, é importante, então, ele, ele é, nessa intenção de pedir esse retroativo, que ele faça logo, né? Se demorar muito, pode... Daqui a pouco prescrever esse prazo. Sim, se demorar mais de cinco anos, então ele vai perdendo essas parcelas vencidas. Então, não. cada mês ele perde um mês que ele poderia ter recebido. Então, no caso dele, que a diferença é para, uns por aproximadamente 500 reais, se ele esperar seis meses, ele está perdendo 3 mil reais. Sim, isso mesmo. Então, não dá para esperar muito. Bom, temos aqui a pergunta de um telespectador anônimo. Ele fala o seguinte: tenho 54 anos e trabalho à noite. Como técnico de enfermagem. 18 anos no mesmo hospital, mais 3 anos em outro hospital. Tenho ainda 3 anos no Hospital Militar de Porto Alegre. Gostaria de saber se eu pego a regra antiga para a aposentadoria. Bom, para pegar a regra antiga da aposentadoria, ou seja, a regra anterior à reforma da Previdência, ele tem que ter cumprido todos os requisitos para aposentadoria até 13 de novembro de 2019, que foi a data da reforma. Então, teria que ter fechado os 25 anos integralmente em condições especiais. Aparentemente, pelo relato, à primeira vista não teria fechado os 25 anos de tempo especial. Mas, então, tem que ter fechado 25 anos de tempo especial antes de novembro de 2019 ou... Ter fechado 35 anos de tempo de contribuição comum. Então, é por exemplo, quando uma pessoa tem uh, tempo comum e tempo especial, ela pode converter esse tempo especial em comum, para ser somado ao tempo comum e verificar se já fechou os 35 anos naquela data. Se não fechou, então vai ter que cumprir alguma das regras de transição previstas na reforma da Previdência. Então, tem que ficar atento para ver se. Sempre assim, tem vários detalhezinhos. Ah, trabalhou à noite, não trabalhou à noite, é insalubre, não é insalubre. Tem várias situações, tem que olhar. Sim, e é importante ressaltar que o fato da atividade ser noturna, como ele colocou, isso não faz com que seja considerado especial esse tempo mas por ser um trabalho em hospital, então o trabalho de enfermagem, ele costuma sim ser enquadrado, é necessário daí ter os formulários uh, de perfil profissiográfico previdenciário para apresentar o INSS, porque muito provavelmente ele vai ter contato com agentes nocivos biológicos, então aí contaria sim como tempo especial. Ah, bem importante. Bom, temos aqui a pergunta de um telespectador anônimo. Ele, ele fala assim, sou aposentado há alguns anos por invalidez. Gostaria de saber se posso assumir a função remunerada de síndico no condomínio onde resido ou isso prejudicaria a minha aposentadoria? Sim, é, pode prejudicar sim a aposentadoria. Eu não recomendaria que ele fizesse isso, porque é, o síndico ele vai gerar uma contribuição previdenciária o INSS, ao receber essa contribuição previdenciária vai entender que ele retornou às suas atividades laborais e pode a partir daí cessar o benefício uh, de aposentadoria por invalidez. Então eu acho muito arriscado, porque assim o aposentado por invalidez é aquela pessoa que está Totalmente incapacitada para qualquer trabalho de forma permanente, né? então não é só para um trabalho ou para outro. O aposentado por invalidez ele não tem condições de retornar o trabalho. Se ele tiver condições, se ele retornar o trabalho, é, então sim, o INSS vai acabar cessando essa aposentadoria, a não ser que ele assumisse sem ter a função remunerada, é porque aí não entraria, digamos, a contribuição para o INSS. Bom, há mais uma pergunta de uma telespectadora anônima. Trabalhei com meu sogro numa lancheria com carteira assinada. Sempre recolheu o INSS certinho. Após alguns anos, ele começou a pagar INSS às vezes. Pagava um mês, ficava três meses sem pagar, e isso durou uns quatro anos. Descobri só agora. Ele já faleceu faz 13 anos. Tem os comprovantes dos meses em que ele recolheu. Tem direito aos meses não recolhidos? Uh, sim, funciona da seguinte forma: quem trabalha com carteira assinada, ou seja, o segurado empregado, ele não é responsável pelo recolhimento das suas contribuições, mas sim o empregador. Então, como o empregador é o responsável, aquele segurado não pode ser prejudicado pela ausência de pagamento das contribuições. Uh, então, no momento de se aposentar, ela vai apresentar ao INSS as carteiras de trabalho e, e pedir a inclusão daquele período com base nas carteiras de trabalho. Se tiver os contra-cheques, melhor ainda, porque a INSS, além do período, vai poder ver quais os salários de contribuição. Mas não, não vai perder o direito a ter aquele período computado. É diferente, por exemplo, de um contribuinte individual então, aquele segurado que exerce uma atividade de forma autônoma esse sim ele próprio é o responsável pelo pagamento das contribuições então se ela fosse autônoma seria diferente a minha resposta aí aí sim aquele tempo não contaria então uma pergunta eu, eu achava que a pessoa perderia essa esse direito e se ele tiver na carteira não não perde não perde até porque seria obrigação do INSS fiscalizar aquele empregador para que o empregador faça o recolhimento das contribuições então. A conversa está muito boa, está passando voando o tempo, mas vamos precisar fazer um breve intervalo, é bem rapidinho. Fique com a gente. Falei que ia ser rapidinho, né? já estamos de volta. Lembrando que hoje nós estamos falando sobre o direito previdenciário. Mas quem tem alguma dúvida, não esqueça que pode mandar sua dúvida para nós no nosso WhatsApp, que é o 51985946773 ou mandar pelo nosso e-mail consumidorempauta.tv.com.br. Quem está conosco? Luciana Souza respondendo perguntas sobre direito previdenciário e já vamos para a nossa primeira pergunta desse bloco que é da nossa telespectadora Joyce Adriana. Ela fala o seguinte, trabalho numa empresa e sofri um acidente de trabalho. Já faz dez anos que estou recebendo benefício. Gostaria de saber se esse tempo que estou afastada conta como tempo de aposentadoria. Bom, o tempo em benefício por incapacidade funciona da seguinte forma. Sim, ele pode ser contado para fins de aposentadoria. Uh, no caso dela, como é um benefício concedido em virtude de acidente do trabalho, então ele, inclusive, não precisa ser intercalado com contribuições. Uh, agora, no caso dos segurados que estão recebendo um auxílio-doença que não é por acidente do trabalho, esse período só vai ser contado para fins de aposentadoria se houver uma contribuição posterior ao encerramento do benefício. Então tem esses dois casos, né? mas sim, inclusive já tem súmula do STF, uh, então dizendo que é constitucional que se considere esse período de benefício por incapacidade como tempo de contribuição para fins de uma futura aposentadoria. Mas, então uma dica é importante, né, não, não voltar do benefício tem que fazer essa contribuição para garantir esse período como para fins de aposentadoria? Sim, tem que ter pelo menos uma contribuição uh, depois do benefício e antes de fazer o requerimento de aposentadoria. Exceto no um acidente de trabalho, que não é necessário. Né? Perfeito. Bom, temos aqui a pergunta do telespectador Carlos, de Porto Alegre. Ele fala assim, o seguinte: trabalho na prefeitura e pago o INSS como autônomo. Aquele modelo que paga 15 anos e, quando completa 65 anos, se aposenta com o um salário mínimo. Minha pergunta: posso me aposentar pelos dois, pela prefeitura e pelo INSS? Ano que vem, completo 65 anos e vou pedir minha aposentadoria pelo INSS. Mas quero me aposentar também pela prefeitura. Ano que vem, completo 27 anos de prefeitura. Posso pedir as duas aposentadorias ano que vem? Sim, existe a possibilidade de receber. Aposentadoria por dois regimes previdenciários distintos, desde que esses cargos sejam acumuláveis. Então, aquela pessoa que exerce uma atividade remunerada que é vinculada ao regime geral de previdência vai fazer as suas contribuições para o INSS, mas também, por ser servidor público, ele tem as suas contribuições vinculadas ao regime próprio. Né? Então, sendo cargos acumuláveis, ele vai poder futuramente acumular essas duas aposentadorias. Não poderia, por exemplo, um servidor público fazer contribuições como contribuinte facultativo. Isso não, porque ele já está vinculado a um regime próprio de previdência. Mas sendo um segurado obrigatório do INSS, sim, ele pode acumular as duas aposentadorias. É, e vamos por um exemplo que, é um, que trabalha na área de segurança. Lá, Duda. Trabalha 12 horas e folga as outras 36 horas. né? Uhum. E nesse outro dia ele poderia fazer uma outra atividade sim uma outra atividade remunerada, remunerada e contribui sim. para o INSS. pode pode sim é, também é muito comum em casos também de enfermeiros ou de professores acontece bastante também médicos que trabalham na prefeitura do, pela manhã na, na escola municipal e à tarde trabalha numa escola privada por exemplo sim vai se aposentar pelos dois nesse caso uhum. bom temos agora aqui a pergunta do telespectador Jorge aqui de Viamão me acidentei no serviço e fiquei encostado por dois anos e meio. Depois, o INSS me aposentou, mas me deram 10 anos por invalidez e acidente de trabalho. Até lá vou estar com 61 anos. Será que eles podem me tirar a aposentadoria? Estou com 58 anos. Bom, assim, é, o benefício por incapacidade, seja ele uma incapacidade provisório ou permanente, ou seja, sendo um auxílio doença ou aposentadoria por invalidez, ele pode ser cessado se houver um retorno ao trabalho. Então, se a pessoa recuperar a sua capacidade para o trabalho, ele pode ser cessado. Existem algumas previsões na lei de que o, o segurado ele passa a ser isento de passar por aquelas perícias médicas periódicas. Então, por exemplo, o aposentado por invalidez que já tem mais de 60 anos de idade, ou se ele já tiver mais de 55 anos de idade e mais de 15 anos de benefício. Então, nesses casos, ele não vai ser chamado pela Previdência para passar por uma perícia médica uh, periódica. A, a não ser, então, que ele volte a trabalhar e entre uma contribuição previdenciária, aí sim. A doutora. Uh... Essa aposentadoria por invalidez tem como ter esse prazo determinado, tipo, 10 anos? Você vai ficar afastado por 10 anos? Não, a aposentadoria por invalidez, ela é concedida por tempo indeterminado. Até o momento que a pessoa recuperar. É, diferente do auxílio doença que tem um prazo. O auxílio doença sim. tem um prazo. O auxílio doença sim, ele é, ele é concedido por um período que o INSS vai determinar conforme a análise de cada caso. De cada caso, bom. Temos aqui uma pergunta de uma telespectadora da cidade de, anônima de São Leopoldo, aqui do Vale dos Sinos. Ela fala o seguinte: Meu filho é PCD. Ele terá direito ao LOAS se eu fizer o pedido no INSS? Sou mãe solteira, trabalho como diarista e não tenho registro em carteira. Bom, o LOAS, como é chamado o benefício de prestação continuada, ele pode ser devido àquela pessoa com deficiência. Por que, que eu digo pode ser devido porque depende da renda familiar Então ah, o que, que vai ser analisado se a renda familiar ela é de até no máximo um quarto de salário mínimo por pessoa. então se cumprir esse requisito então a pessoa com deficiência pode sim receber o loas né? mas caso a renda familiar seja superior a isso, Assim, eu até vou dizer, se passar um pouco deste parâmetro, é possível provavelmente, judicialmente, buscar esse benefício, se comprovar as despesas extraordinárias. Sabe que muitas vezes a pessoa com deficiência tem realmente despesas extraordinárias e aquela família não tem condições de manter minimamente aquela pessoa. Então, é discutível judicialmente, mas via de regra, esse é o limite, um quarto de salário mínimo. Um quarto de salário mínimo é 300 e poucos reais é bem, bem pouquinho. Bem baixo. né? É, realmente para pessoas muito hipossuficientes. É, no caso dela, como é diarista, tipo, ela tem um, um dia trabalho, pode ficar três dias sem trabalhar, então às vezes até pode chegar nessa pode nessa é. às vezes, no caso, uns por ela mora, uns por ela não disse a informação toda, uma hipótese aqui, se morasse ela, o filho e mais os pais dela. Essa renda familiar soma a renda do, dos pais ou divide a renda da renda dela? A renda familiar, ela é somada com todos os integrantes daquele, daquela família que mora junto ali na mesma residência. A não ser, uh, existe uma previsão legal de excluir a, a renda, um benefício previdenciário de um salário mínimo do idoso. Então, vamos supor, se ela tem um pai idoso que está ali recebendo uma aposentadoria de um salário mínimo, aquele benefício não seria considerado para esse cálculo. Mas se ela mora com uma irmã, sobrinhos, tudo soma, essa, soma a renda e divide para todos também. Sim. Bom, temos aqui a pergunta da telespectadora Maria, da cidade de Estância Velha. Tenho 60 anos e 15 anos de contribuição isso um pouco na carteira e o resto eu paguei no carnê. Já posso me aposentar? Eu queria ver se precisa continuar a pagar o carnê até completar os 62 anos de idade. Assim, se ela realmente já fechou os 15 anos de contribuição, então a carência para a aposentadoria ela já tem. Faltaria só a idade de 62 anos. Ela não precisa necessariamente continuar contribuindo até atingir a idade mínima. Então, se ela, digamos, parasse de contribuir hoje e esperasse até os 62 anos, não teria problema. Lá, com 62 anos, ela vai conseguir se aposentar porque já tem a carência e já tem a idade mínima. A única coisa que seria importante ela ficar atenta é que depois de um período que vai variar ali conforme as contribuições que ela teve ao longo da vida ela pode deixar de ser segurada do INSS para fins, por exemplo, de um auxílio-doença. né? Mas a aposentadoria por idade, futuramente, ela não vai perder esse direito. Doutora, e as é, pessoas também de casa para ter dúvidas né, em relação ao, ao... Vamos supor que ela vai pagar como facultativo. Vamos supor, não, falta dois anos para se aposentar, precisa desses dois anos de contribuição e ela quer pagar o facultativo. Como é que fica? Qual Percentual, quanto ela paga de INSS para pagar esse facultativo? O percentual uh, pode ser, assim, como regra geral, existe a possibilidade de pagar 11%, só que para quem quer o salário mínimo. Esses 11% não existe possibilidade de pagar mais do que o salário mínimo. É, 11% é só salário mínimo, não, pagar, não posso pagar... Sobre o teto, por exemplo. Então, é, é, 11% sobre 6 mil, 5 mil. Não, aí seria 20%. Então, se a pessoa quer recolher sobre um valor superior ao teto, então essa alíquota ter, tem que ser de 20% do valor sobre o qual ela quer contribuir. Então, se hipoteticamente se ela quer contribuir ah, cinco mil reais, vamos supor que ela tem a expectativa de aumentar de aumentar a sua, sua aposentadoria, ela vai pagar mil reais de INSS. Sim, sim. Mas, é importante destacar que essa pessoa quer pagar mais nesses últimos dois anos e tem um risco, na né, é, porque na hora de calcular a aposentadoria, primeiro que vai ser feita uma média de todas as contribuições uh, que ela teve. E segundo, além dessa média, vai ser aplicado um percentual uh, sobre essa média. Então, se ela tiver só os 15 anos de contribuição, o percentual vai ser de 60%. Então, ela vai receber 60% da média dela. E a cada ano a mais que ela tiver de contribuição, Além da carência mínima, então aumenta mais 2%. Então, o que que acontece? Em muitos casos, uh, acaba não valendo a pena a pessoa aumentar o valor das suas contribuições quando chega próximo à aposentadoria. Não, chegando no escritório, a pessoa contribuiu, um empresário, né? Por mais que nós temos a recomendação dele fazer uma contribuição mais próxima da realidade dele, ele quer pagar sobre o salário mínimo. Daí, falta dois anos para se aposentar, ele quer pagar pelo teto. Ele só... Vai ter que falar com o especialista para ver se vai fazer diferença pagar agora nessa finaleira, Não sei se vai resolver, né? É, inclusive, nesses casos é muito importante fazer um planejamento previdenciário para a pessoa acabar não perdendo dinheiro, porque ah, aquelas contribuições no teto algumas vezes podem não refletir no valor do benefício e a pessoa pagou à toa, digamos Exatamente. assim. Exatamente. Mas, doutora, nós estamos nessa finalzinho do ano, né? Que, que dica você daria para quem está pensando em se aposentar? O que, que ela teria que fazer, já está pensando no ano que vem, está começando a pensar o que, que ela vai fazer no ano... Aqueles pensamentos, né? Vou, vou emagrecer 5 quilos no ano que vem. O que, que ela tem que pensar para se aposentar? Que dica você daria para ela? Bom, primeiro, quem ainda está longe da aposentadoria, a minha dica é que continue contribuindo. Sabe, muitas pessoas já têm uma descrença na, na previdência social, elas acabam até, em virtude das reformas previdenciárias, parece que está cada vez mais longe aquela aposentadoria e ficam desmotivadas, não querem mais contribuir. Mas é importante que, ao longo da sua vida, a pessoa vá construindo esse patrimônio jurídico para, no final, poder se aposentar. E aquele que já está próximo de se aposentar, a minha recomendação é que faça um planejamento previdenciário para ver qual é a melhor forma de aposentadoria para o seu caso, porque às vezes ela pode contribuir um pouquinho a mais e ter um benefício muito melhor, ou não, ou então só calculando e fazendo esse planejamento. Ou, vai, ou espera mais um ano a mais, talvez faça diferença, mas só o planejamento e a conversa com o especialista que vai dar essa resposta. Sim. Bom, então, Luciano, eu queria agradecer pela sua excelente participação e agradecer a nossa qualificada audiência e desejar um ótimo Natal. Tudo de bom para todo mundo. Um abraço.